tal ter acesso ao acervo do Museu Antropológico de forma digital? Em 2019, o museu criou o acervo digital para ampliar a divulgação do trabalho realizado no espaço e ampliar as possibilidades de pesquisa sobre o patrimônio cultural brasileiro. O acervo é dividido em três categorias: projetos de pesquisa, acervo etnográfico e acervo arqueológico. Acesse o site acervo.museu.ufg.br e conheça riqueza em história e conhecimento. Se quiser colaborar com pesquisa ou tiver alguma dúvida, entre em contato pelo telefone 62 32 09 60 10.